Pachequinho, depois da vitória contra o Sport, ele comentou que, de repente, uma sequência de vitórias seria importante, né, para o Coritiba dar uma aliviada. É, vocês consideram isso também, de repente, emplacar uma vitória contra o Palmeiras, o vice-líder, depois o América fora? Conseguir esses bons resultados na sequência aí pode ser importante para o Coritiba deixar de ver essa zona de rebaixamento e começar a brigar por alguma coisa maior no campeonato? Então, qualquer sequência de vitória é importante no Campeonato Brasileiro, né? Porque aí você tem uma condição melhor de trabalhar, de buscar algo a mais dentro do campeonato. E isso ele nem precisa falar para a gente, né? A gente tem que ter a consciência, porque qualquer sequência de vitória é importante para o clube todo. Como que deve ser a postura do time nessa partida agora contra o Palmeiras, buscando essa segunda vitória consecutiva no campeonato, Juninho? A postura tem que ser igual no jogo contra o Santos e Corinthians, onde a gente conseguimos sair na frente do placar, conseguimos segurar bem até o final do segundo tempo, né? E a postura tem que ser a mesma, para tentar surpreender os caras, porque estamos dentro de casa, e dentro de casa quem manda é a gente, então a gente tem que fazer o nosso melhor dentro de campo. Ô Juninho, o Palmeiras tem o melhor ataque do Brasileirão. Vocês já estudaram os atacantes do Palmeiras, Gabriel Jesus, é um time muito rápido. Qual que é a estratégia que vocês vão traçar para parar principalmente o ataque do Dudu, Gabriel Jesus e companhia? Então, para parar o ataque do Palmeiras, ainda a gente não olhou nada, né? Mas só que a gente tem que confiar em nós mesmos, porque só nós para segurar ali atrás, então nós temos que trabalhar, colocar o nosso melhor dentro de campo. Não só na defesa, como no ataque, porque eles são o melhor ataque, com 14 gols. A gente está com 10, não fica muito atrás deles. Então, ele também tem que ter uma preocupação a mais no nosso ataque, porque a gente também fez gol, né? Menos no jogo contra o Grêmio, a gente não fez gol. Então, em todos os jogos que a gente vem fazendo gol, ele também tem que ter uma preocupação maior com a gente. Juninho, contra o Corinthians, você foi lateral esquerdo, né? Com a volta do Rafael Marques, você volta para essa função e o que que representa jogar, o que que muda jogar de zagueiro e jogar de lateral esquerdo? Então, eu não posso dizer nada ainda, porque ninguém chegou nada, falou para mim, ninguém chegou e falou nada, né? Nem para mim, nem para o Rafael Marques e nem para o Lucas Claro, como é essa formação para esse jogo. Então, só hoje no treinamento para a gente saber. O que muda é que na lateral esquerda ali você tem que ter um pouquinho mais de atenção. Na verdade, todo posicionamento do campo você tem que ter atenção. Mas tem que ter uma atenção mais pela beirada do campo, como o time deles são rápidos. E hoje em dia, a maioria dos gols tem saído pelas laterais. Então, tem que ter uma atenção maior, sim. E na zaga, eu acho melhor jogar, porque é a minha função. Então, mas só que hoje em dia, atleta de futebol não tem que fazer só uma função dentro de campo. Tem que fazer umas duas ou três, para poder também se encaixar o padrão de jogo do clube. Juninho, essa vitória contra o Sport, até fiz essa pergunta para o Kleber, perguntei, é meio óbvio até, mas se deu uma aliviada no ambiente, deu para sorrir mais no vestiário, e porque você está parecendo muito sério, cara, vocês acabaram de vir uma vitória boa, então eu queria saber se deu realmente uma aliviada no clima dentro do vestiário. Deu uma aliviada sim, né, porque uma vitória dentro de casa, em cima do Sport, ainda mais sair da zona de rebaixamento, é uma aliviada total, mas para isso temos que trabalhar cada dia mais, para poder se livrar logo desse Z4 aí, né? Que vem assustando a gente há muitos anos. Essa minha postura de cara séria, isso é normal, né? Como todo mundo já pode ver. Aqui eu sou um cara assim, mas dentro do vestiário eu sou um cara brincalhão. Moleque de ser, né? Juninho, você falou dos números do ataque, mas o problema hoje no Coxa tem sido a defesa, né? A defesa mais vazada do campeonato. Como é que vocês têm trabalhado isso nos treinamentos? O que o Pachequinho tem falado para vocês em relação a isso? Será que essa mudança no sistema defensivo não está pesando? Então, como eu disse, o ataque vem fazendo muito gol, mas a defesa vem pecando muito. E isso a gente tem que melhorar cada dia mais, né? Porque ano passado a situação inverteu um pouco, querendo ou não. Porque ano passado a gente tinha uma das melhores defesas e esse ano nós temos a defesa mais azada do campeonato. Então, isso a gente pode melhorar só dentro do campo, né? Só no dia a dia, porque isso, querendo ou não, atrapalha a gente em alguns resultados. Mesmo igual o resultado contra o Sport, contra o Chapecoense, onde o time pecou muito, sofreu muitos gols. Juninho, as quatro últimas partidas, de alguma forma, a arbitragem participou assiduamente ao resultado, ou de repente até com acréscimo, entre cartões e tudo mais.
No próximo jogo agora do Palmeiras, volta Anderson Daronco, que apitou justamente contra o Corinthians. Isso também é uma coisa a se pensar, a questão da arbitragem em relação para o próximo jogo? Isso é de pensar sim, porque até no jogo contra o Corinthians ele deu 5 minutos de acréscimo, onde a gente tomou gol faltando alguns segundos para acabar o jogo, onde não havia necessidade de ter 5 minutos de acréscimo no jogo, porque o jogo não ficou muito parado, como todo mundo deu para ver. Até no jogo contra o Santos também, mas o juiz deu 7 minutos de acréscimo, sem necessidade nenhuma. Falou que foi quase 2 minutos e meio de paralisação técnica, né? Sendo que foi bem menos de 1 minuto, se eu não me engano. Então, a gente tem que estar atento com isso sim, porque isso acaba prejudicando o time também. Juninho, você acha que uma vitória contra o Palmeiras colocaria o Coxa em um outro patamar nesse Campeonato Brasileiro? Como você disse, sair dessa briga constante com os últimos lugares para talvez sonhar em brigar lá em cima? Então, isso ajuda a gente sim, porque a gente, como eu disse, a gente já pode ser visto com os outros olhos, trabalhar mais tranquilo também dentro de campo. E uma vitória diante do Palmeiras, onde pode dar tranquilidade para todos. Porque é uma vitória importante, né? Se a gente conseguir o jogo, se Deus quiser. Então, não tem nem o que falar. A vitória praticamente coloca a gente numa situação melhor dentro do campeonato, buscando coisas melhores.